E o nosso convidado de hoje do Jornal de Ténis Cultivantes é um dos melhores jogadores portugueses, Tiago Cação, 22 anos, natural de Peniche, não é, Tiago? É isso mesmo. Tiago, como é que tu começaste a jogar ténis? Onde? Comecei no clube de ténis de Peniche, aos 8, quase 9. Eu antes eu jogava futsal, ginástica, natação. Fazias tudo até aos 8 anos? Fazia tudo, menos ténis. Pá, e o futsal não era. Gostavas de jogar Gostava futebol? bastante e adorava, e acho que até tenho jeito para jogar futebol. Mas eu era muito miúdo e os treinadores tinham um pouco de educação. É o que é agora, os pais eram. Pá, pronto, há sempre aquele clima mais tenso, pá, e os meus pais não queriam que eu crescesse Nesse nesse meio. mundo. E então tiraram-me do futsal e fiquei ali com 2 dias vagos. E o meu avô, que gosta bastante de ténis, meteu uma. Mas tu jogou? Chegou a jogar? O meu avô jogou como hobby, acho eu, acho que nunca foi nada sério. E então tive aquele, acho que foi sábado e quarta à tarde, comecei a treinar aos poucos. Ainda te lembras quem foi o teu primeiro treinador? Lembro, sim, foi o Miguel Moreira. Ele agora está nas Caldas da Rainha e acho que foi uma pessoa bastante importante no meu processo, porque ele tem um jeito enorme com os miúdos e com incentivar os miúdos a quererem jogar. E depois, quando se apercebeu que eu tinha jeito e que ele não tinha mais capacidade para me conseguir evoluir como treinador, mandou-me para as Caldas da Rainha com 10 anos. Então acho que ele foi uma pessoa bastante importante no meu processo, porque assim que ele soube que eu tinha jeito e que ele não tinha maneira De de me conseguir ajudar conseguir a ajudar, evoluir isso mais. mesmo, ele disse: pá, está aqui as Caldas, O trabalho está feito até aqui, a o partir trabalho de está agora. feito, pá, tu tens jeito, a técnica já está mais ou menos aqui montada. Agora está aqui o Pedro Fellner, que tinha uma equipa bastante boa e que ainda tem. Não sigo muito bem a academia do Pedro no momento, mas que na altura tinha uma equipa bastante boa e que eu me integrei 5 estrelas. Por isso é que tu, em 2010, és campeão nacional sub-12. Foi esse trabalho iniciado pelo Miguel e depois continuado pelo Pedro. Sim, sem dúvida. Eu aí nas Caldas estava super bem, estava num meio bastante competitivo, com treinadores que eu adorei, e estava a treinar com o Frederico Silva, aí não tanto, mas via, e acho que isso é bastante importante, nós estarmos no meio, porque aproveitamos sempre para ver e para aprender com o que eles fazem, as suas rotinas, a maneira como lidam com certas adversidades no treino. Então foi um momento bastante importante na minha carreira ter ido para aí, E às Caldas. quando chegas ao Nacional, em 2010, e ganhas o título, disseste, cara, ainda bem que os meus pais tiraram da futsal. Sim, obviamente, mas o meu processo no ténis foi tudo demasiado rápido, e acho que foi isso aí que também me ajudou a ficar motivado para jogar, porque eu comecei aos 8, quase 9, aos 10 anos estava a ser campeão regional de Leiria, aos 11 fiz quartos de final do Nacional. Nacional, e depois aos 12 fui logo campeão nacional. Portanto, foi tudo muito rápido. E acho que foi isso aí que me incentivou a querer seguir. 2011 e 2012, este campeão nacional sub-14. Sim. Ganhas duas vezes o título. Nesse momento começavas a pensar, apesar de ter realidade, este vai ser o meu futuro. Nunca pensei muito nisso. Acho que era uma coisa que eu tinha presente na minha cabeça, mas não me lembro de pensar que era isto que eu queria fazer de vida. Eu acho que comecei a treinar desde cedo, não digo como um profissional, mas já treinava quase diário, todos os dias, quando fui para as Caldas, e acho que desde cedo comecei a ter uma rotina de treinos quase profissional. Portanto, acho que sim, que já tinha mais ou menos na minha cabeça que queria seguir isto, mas ainda não estava inteiramente ciente. Onde é que ficaram os estudos nesse momento? Eu até aos 15 anos, salvo erro, foi até ao meu nono ano,
Fiz na escola presencial e depois aos 15 anos tive uma oferta para ir para a Noruega. Então eu fui para a Noruega aos 15, sozinho. Como é que foi essa experiência, Tiago? Como é que um rapaz de Peniche com 15 anos vai sozinho viver para a Noruega? Estava lá o Tiago Arte e a sua família que me acolheram bastante bem. E foi super difícil. Porque eu estava lá sozinho na Noruega, os meus pais estavam a 3 horas de viagem de avião, estava com poucos Mas amigos. cresceste muito com isso. Essa experiência fez-te crescer. Claro, claro que fez. E não foi só essa, como também andei a jogar o circuito júnior. Isso aí também acho que foi uma experiência incrível para o meu desenvolvimento, porque tive a oportunidade de conhecer várias culturas e várias pessoas, vários atletas. Tive a oportunidade de estar entre os melhores do mundo, com o Zverev, com o Rublev. Jogaste com o Zverev e com o Rublev aqui na Maia. Sim, e com o Casper Ruud, com essa malta toda que agora está no top. Quando jogavas com eles e ganhavas alguns deles e olhavas de igual para igual, qual é a diferença que tu vês agora? Eles estão lá em cima e tu estás a tentar chegar lá em cima. O que é que, neste processo, o que é que atrasou? Porque tu o valor tens, isso foi ligado. Claro, pá, eu acho que o que me atrasou foi ali entre os 15 e os 18, em que eu basicamente eu fui forçado a ir para lá porque o ténis, como todos sabemos, é um desporto bastante caro. E para se conseguir apostar nisto, uma família não precisa de ser só rica, precisa de ser bastante rica. E não é isso que a minha família é. Somos pessoas Como honestas. a maior parte Como a maior parte de portugueses, como das muito famílias bem. todas portuguesas, não é? E, portanto, aos 15 anos, pá, já estávamos a pagar, se não me engano, era 500 euros para eu treinar, depois mais viagens, mais equipamentos, É muito. mais tudo. Já estava a ser umas despesas enormes e era aí que eu precisava de apostar mais na minha carreira. Então, quando surgiu a oportunidade de ir para a Noruega, pá, tive que aceitar, porque ou era isso ou acho que não ia. Que ia ser difícil continuar a jogar. Por isso é que tu jogas, és campeão nacional sub-12, sub-14, duas vezes sub-14, e depois só jogas sub-18, sub-16 não jogaste muito aqui em Portugal, estiveste lá na Noruega. Sim, mas sim, estive lá mais na Noruega, mas lá as coisas não foram bem planeadas. Fui para lá, fiquei lá um bocado perdido estes 3 anos. Cresci bastante como pessoa e como atleta também, mas só no último ano é que comecei a trabalhar com um treinador que eu gostava bastante, que era o Paulo Gamboa, e que tenho um carinho enorme por ele, porque acho que aprendi bastante com ele, não só a termos de nível tenístico, como pessoais, cresci como pessoa. E aí foi quando senti que estava a começar a jogar melhor, mas esses 3 anos foram uns anos em que impediram o meu desenvolvimento como atleta. Depois, quando comecei a jogar aqui, a treinar na Federação, Regressas aos 17 para Portugal? regresso aos 17 para Portugal. És vice-campeão nacional de sub-18? Sim, estou aí com o Paulo Gamboa. Estou um ano com o Paulo Gamboa. Em cerca de 6 meses, vou de 200 ITF para 50 ITF. Faço para aí 9 pontos, havia sempre do qual e isso. E depois acaba o contrato e aí vou para a Federação Portuguesa de Ténis. Mas foi só aí na Federação que eu senti que o meu desenvolvimento como atleta começou a ser retomado, porque pá, temos os melhores treinadores, a meu ver, a nível mundial mesmo. Eu já treinei em muitos sítios e a equipa que tem adoro mesmo, percebem bastante, conseguem ensinar o que sabem. E acho que isso aí é bastante importante. Aquele Tiago, fora do corte, é assim tranquilo como tu aparentas? O que é que tu gostas de fazer? Sim, eu acho que sou uma pessoa tranquila. Gosto de jogar jogos de computador, gosto de ler também. O futebol ficou para fora? O futebol. Futebol não, futebol não. Só ver, só ver. Só ver, às vezes. E jogar mais.
Sou bastante fã de Tolkien, que é o autor do Senhor dos Anéis. Sou bastante fã, então estou a ler as obras todas dele. E gosto de fazer surf. Quando tens Mas, oportunidade, o quando mar tenho a ajuda-te, oportunidade, acalmar, sim, o ajuda-te. mar é uma maneira em que eu tenho de relaxar mentalmente. E quando estou lá, estou sozinho, Fazem peniche de baleado? em peniche, sim, baleal, supertubos, lá por essa zona toda, a costa. E isso é uma maneira que me ajuda bastante a As relaxar. pessoas não têm noção, mas no ténis há muitas rotinas e vocês, tenistas profissionais, têm rotinas muito apertadas. Um dia de um tenista é muito difícil, porque há sempre coisas a fazer, não há quase períodos mortos. Como é que tu, nos períodos em que agora está a terminar a época, como é que tu consegues relaxar? Ou já está tão dentro de ti que tens que trabalhar, que estás uns dias e depois tens que voltar novamente? Sim, eu acho que já está bastante dentro de mim, que eu já desde muito cedo que treinei bastante e pá, sabe, sempre bem termos ali 2 semaninhas de férias, é verdade. Mas chega ali a 1 semana e já me começa a dar aquele bichinho para ir jogar. E não é que eu pare 100% fisicamente, porque eu não paro. Gosto sempre de fazer surf, de estar em Estás atividade ativo, pois. física, estou sempre. Nunca é que pare e fico 2 semanas deitado no sofá a ver filmes ou parado. Eu estou sempre a fazer exercício físico. Acho que é uma coisa bastante boa para mim, que nunca perco assim a forma física completamente. Representar Portugal sempre foi uma missão desde miúdo e depois, a partir do momento que começaste, sentiste que estavas a cumprir parte do teu caminho, do teu percurso. Claro, acho que isso é. Ainda te lembras da primeira vez que representaste Portugal numa seleção? Isso já foi muito tempo mesmo. Mas era um sonho quando começaste. Era um sonho, obviamente, estar lá. Ter o fato de treino dizer Portugal Ter isso e. tudo, receber os fatos de treinos, ainda me lembro dos primeiros que eram da Prince. Não sei se eram vermelhos ou brancos, mas ainda me lembro. E foi um sonho, claro, é sempre. É o expoente máximo naquela idade de irmos representar Portugal ou irmos ao Campeonato da Europa. Fiquei obviamente bastante feliz, já foi para aí há 10 anos ou 11, mas não estou a lembrar da primeira vez, mas Mas tens esses flashes, se for ver, vou-me lembrar, obviamente. quando falaste há bocado Rublev, Zverev, etc., esse Corrudo, e esses jogadores com quem tu jogavas nos europeus, nos torneios internacionais, tu agora vê-los no topo, tu chegaste a 395, foi o teu melhor ranking até agora, 395 ou 394, estás agora a caminhar para ir outra vez. É uma Esperemos. questão de pormenores, Tiago, porque é o que parece, ou seja, o ténis está lá, são pequenas coisas que fazem a diferença. Claro, é ali pequenos momentos e depois acho que também é estar neste ambiente. Uma coisa é o 15, outra coisa é um challenger, outra Claro, coisa é. e acho que aqui no Challenger nós somos forçados a jogar mais. Portanto, é normal que o nível vá sempre subindo e depois quem tem nível sobe ainda mais e mais e depois vai para os ATPs. Mas acho que o difícil, se calhar, para alguns, obviamente, é conseguir sair ali dos 15 mil, porque os 15 também estão fortes e estão bastante fortes neste momento. Mas aqui nos Challengers é mais fácil de jogar, eu sinto. Para além dos singulares, tu jogas também bem pares, tens 4 títulos internacionais. Os pares ajudam-te também depois no teu jogo de rede, por exemplo, nos singulares ou em mais algumas coisas? Sim, os pares ajudam bastante. Eu no último ano não joguei tanto, foi um erro meu. Devia ter jogado mais nos últimos 2 anos, mas eu também sentia Tem a ver com que gestão de esforço? tinha a ver com isso e também que eu andava aqui com uns problemas no braço, em que eu fazia um jogo e ficava logo com o braço bastante preso, então tinha que descansar e agora estou-me a sentir melhor e acho que foi um aspecto mais técnico que mudei. Agora estou-me a sentir melhor e sim, quero apostar não digo numa carreira à paz, porque Sim, o agora meu temos objetivo é os sempre singulares. singulares, mas quero apostar todos os torneios a jogar pares, sim. Só se estiver muito cansado aí opto por não jogar, mas acho que os pares ajuda bastante. Quais são os teus objetivos a médio e longo prazo, Tiago? O teu objetivo para 2021? O meu objetivo para 2021, eu ainda não falei disso com os meus treinadores, mas acho que se vai manter, vai ser top 400, conseguir entrar no top 400. Obviamente porque eu quero ser sempre mais ambicioso e se calhar 350, mas para já top 400 e depois vamos vendo como é que está a correr. Ainda tens 22 anos, tens uma carreira pela tua frente, mas
Já pensaste no que queres fazer depois do ténis? Vês-te a treinar? Se me vejo a treinar. Treinar atleta, sim. Como treinador. Depende. Depende como corra o ténis. Se me correr bastante bem, se eu conseguir viver confortavelmente, sem fazer nada, nos primeiros anos não me vejo a treinar. Vês-te a surfar? Sim, vejo a tirar mais tempo para mim. Por acaso eu não tenho aquela ânsia de quando deixar de jogar e ir logo treinar um atleta e coisa. Gostava de ter uns meses, anos, não sei, para mim e para visitar o mundo, para conseguir andar aí a surfar e a ter algum tempo para mim, porque eu não tive assim tanto tempo como gostaria. Foste obrigado a crescer muito rápido, Tiago. Sim, acho que sim. Acho que nós todos aqui no ténis somos. Ficam mais precoces, ficam adultos mais cedo, é isso? Claro. Amizades no ténis, são amizades para a vida? Pois, não sei. eu acho que... Consegues ter dito de outra maneira? Conseguiste fazer amigos no ténis, que sabes que são teus amigos para... Eu tenho bastantes amigos no ténis e dou-me bem com muita gente. Não estou a ver agora uma pessoa que eu me dê mal ou que não gosto, ou isso. Dou-me bem com toda a gente. Mas eu acho que são sempre amizades competitivas. Porque estamos aqui... E depois estás a jogar contra eles. Sim, e é preciso saber diferenciar isso. Mas sim, eu vejo-me com amizades para a vida. Mais até daqueles que... com quem tu conheceste aos 11 anos e 12, são esses sim, que se calhar... Sim, esses aí que... Sim, e com quem treino agora, com o Luís, e com quem já cheguei a treinar, com o Francisco. Com essa malta toda que vive aqui no dia-a-dia. Acho que são amizades para a vida. Tantos anos de ténis que já tens, deves ter experiências incríveis, coisas que podes contar, outras que não, se calhar. Mas lembras-te de alguma história assim engraçada que tenha acontecido? Algum torneio, alguma viagem, algum jogo? História engraçada. Lembro-me de uma história engraçada em que fui jogar para a Finlândia com 15 anos e fui lá jogar uma semana. Estava na Noruega, faço a viagem da Noruega para a Finlândia, chegamos à Finlândia e a minha mala não chega. E estou uma semana sem roupa. Então a alternativa foi, o meu treinador teve que me emprestar duas t-shirts e dois calções e dois pares de meias e cuecas. E as lavando? E a lavando todos os dias, só que os equipamentos eram horríveis, eram os equipamentos da TTK, todos cansados, ficavam tipo por aqui, super largos, e eu fiz final, felizmente e se calhar infelizmente, e tive que estar a lavar todos os dias aqueles dois equipamentos horríveis, todos cansados, tipo, quando chegou ao final do dia. Não, foi aquilo, já estava com um cheiro a mofo, tipo, ao lado, pá, obrigado. Foi. Tiago, como é que tu vês o ténis português neste momento? Pá, vejo, acho que nunca teve tão bem. Temos bastantes jogadores a jogar bem, um nível médio bastante alto também, acho que o ténis português nunca teve tão bem. Vivias sem ténis? Não, porque é isto que eu sei fazer basicamente, é isto que eu gosto e que é este o meio onde eu gosto de estar, portanto não vivia sem ténis. Ainda bem, porque te fazes falta e és um dos melhores executantes em Portugal. Desejo-te as maiores felicidades. Obrigado, Pedro. E que daqui a uns anos possamos falar dos teus êxitos no ténis. Obrigado.